Várias cidades do sul de Minas registraram temperaturas negativas nessa terça-feira. Algumas cidades congeada. Em Maria da Fé, a estação meteorológica do IMET registrou um grau negativo. Além de Maria da Fé, outros locais da região tiveram temperaturas abaixo de zero grau. Em Caldas, os termômetros marcaram 0,7 graus negativos. Já em Monte Verde, distrito de Camanducaia, a menor temperatura registrada foi de 0,5 graus negativos. De acordo com o IMET, a geada se forma quando o tempo está estável, com céu claro, sem vento e com queda da temperatura acentuada entre a madrugada e o início da manhã. Com esse tempo, muitos moradores aproveitaram para registrar as paisagens e os cenários típicos de inverno que se formam nessa época do ano, né? Nessa época do ano.